Qué chingo. Forever.
Chega aí. Chega aí pra ver. Deixa eu ver. Acho que não foi ali, ó, tá ali a marquinha ali, ó. É, não tá mais ferrão ali. Tá ali, ó. Ele mordeu e foi embora. Passa água, que tem água aí. Tem mais água? Cadê a água? É lá. Onde tem água? O marimbondo me picou pescando. Passou? Passou, acho que foi mais de bondinho. Ela vou seguir, cara. O Cassiano com uma vez também veio correndo. Ah! Eles estavam, era ela. Não, quando nós chegamos tinha um monte de moto.
cachorro dele.